Salve, salve, Brasil! Hoje, 19 de novembro, dia da bandeira, fica aqui minha homenagem com o desejo que nossa bandeira possa flutuar livremente nesse céu cor de anil do Brasil e representando sempre a ordem e progresso para o nosso povo. Perdão da esperança, salve esse querido símbolo da terra.